adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, pita está a nossa taxa, ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, culpa não é minha, ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, pita está a nossa taxa, ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, culpa não é minha, ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, pita está a nossa taxa. É adrenalina, culpa não é minha, boy. A tua pita é minha friend, mexendo esse boy. Essa pita tá maluca, sempre quer provar. Fico crazy quando vejo essa pita, boy. Tô no blue, tô na void, mas sempre atilar. Tua pita é minha friend, nigga, tô cachar. Tô descanuca, minha friend, boy, tô chupar. FG, sweet boy, sempre tá no ar. Sempre tá no ar, sempre quer provar. Como eu juí, essa pita sempre tá mamar. Eu e Charlie somos king, tamo já mamar. Como a nigga, posso sempre shot tá no ar. Ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, pita está a nossa taxa. Ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, culpa não é minha. Ei adrenalina, ei adrenalina, ei adrenalina, pita está a nossa taxa. Thunder, Thunder. Grupo Evan. 2, 2, 3. Round 1. Ei, eu. Pra quem não me conhece, eu sou Evan. Eu sou Lord Hip. Os niggas mais bonitos dessa partida. Então esquece o jardim do Éden, paraíso andante. Porque nós somos a terra prometida. Yeah. Boy, em primeiro lugar, meu voto de agradecimento ao Tiger. Não é fácil ser patrocinador, organizador, cameraman e rir ao mesmo tempo. Isso é um mundo profissionalista. O quanto a ti, Fedélio. Vou convidar John da Maria Help para convidar. Para explicar como é que eu quero. Então se tentou com a possibilidade. Isso é um mundo profissionalista. Eu. Convidar este toco anima Carcolani para cultivar o sofrimento do campo sentimental. Promovendo o cornismo. E fazer carregar 5 sacos de cimento até mais de suco depois de volver sem descansar. Vais pensar que eu sou colonialismo. E avisa na vaca da tua esposa para parar de andar atrás de mim. Porque eu não sou manada nem capim. Ela é tão puta. Até Cristiano lhe chama de cinela de testemunha de Jeová. De jeito que é oferecida. Pescador lhe chama de polvo entre parênteses, é muito nuno. De jeito que é espalhada. Padeiro lhe chama de calcinha dela de massa. De jeito que é baixada. Até padeiro lhe deram o nome de chama com bacalhau. Porque é muito comida. Matematicamente falando, de rombo desta mais vezes dividida sem quase. Retiro da base os poentes equacionados sem eixo no limite das minhas casas decimal. Tens uma fraca ideologia de lógica, pressão, composição, decomposição, não tem sistema cortesiano, não tem nenhum número igual. Hey. Boy. Até um dia o português vai te arrebentar de tanto de falar mal. Yo, tens neurônico de morcego, cara de tocoene, barriga de elefante, de pescoço de girafa, só não hoje por porque tens carrega de mais um animal. Eu sou melhor do que tu. If travessão, reticências, mercado novo, shop China e ponto final. Para me romper, tu não és o tal. A suja da tua dama toma sumos todos os dias na esperança de um dia menstrual com pal. Yo. Ela não esqueceu um dia ficar doente, os médicos serão obrigados a recitar. Ela será king handling 10 quilos de sunlight e todo o conselho do municipal. A tua filha é uma bicha, eu invadi o mar vermelho dela e pus na sala. Yo, tens tu para romper comigo? Saí do hospital, acabou no hospital. Quase plantei dreads na careca de Zupula quando me disse que a diferença entre dois números é igual. Eu guardo ali. Yo. Yo. Time. Round para Diagos. Round 1. Yo. Eu. Em primeiro lugar, vou saudar a todos os que estão aqui presentes. Mas não esses dois delinquentes. Eu estive ausente, mas agora estou presente. Para poder romper com esses dois delinquentes. Porque a primeira coisa que eles querem é ter um docente. Meus irmãos, a primeira coisa é acordar de manhã com vários dentes. Eu, enquanto a você. Nem sabes porque que ficas magrinho, seu pobre coitado. Passas o tempo a fazer caminho de Stichane para Stichane, Stichane para a tua casa, porque na tua casa não tem energia. Sempre queres carregar a bateria no salão do tu. Enquanto você... Ficas bem baixinho. Enquanto você... Ficas bem baixinho porque não consegues mexerzinho, porque eu fudo com teu titizinho. Então agora, o que tu vais fazer? Vou te fuder rapidinho. Seu nigga do mato, queres que eu te mato? Seu anonimato, me respeita, fica do teu lado. Eu sou mano. Ainda não tenho medo de dela.
Lord Hippie, o tio fula no mu canela em mina. O canela sila em mina. O não é no canela sila em mina. E o só o ano te pita. Vai dar com seca em pavo lá o pensar a culpa de amor que vai estar com o ano no cunza mina. Eu estava vendo, eu dei a violar esse junto. Não, tu estou numa violação de acidente. Terei que levar esses dentes. Eu terei que a boneca sempre terá que estar ver os dentes na bandeira do Brasil, cor amarela. Terei que ver uma dente de demonstração. Agora dos seus dentes, eu vou uma vez que já botei posto da demonstração. Será numa vida onde a bandeira vivida por uniforme? Tens um filho armado em três barras. Comigo vou te matar. Terás que estar duas barras. Não terás deste momento. Terás uma corrida em comer tudo em disfarce. Segundo round para o grupo, Evan. Eu. Que se for dessa merda de batalha, tem umas verdades de cuspir na tua cabeça. Diferente do que nem Abel, eu vou te matar se ele sou porque não sou teu irmão. Na batalha passada disseste que não fiz circuncisão, seu parvalhão. Tu és Castro, não és Castro, vai morrer Castro porque nenhuma dama aceita contigo cunar seu cão. Do jeito que és puro, pensa que fazer sexo oral é transar com o relógio na mão. Eu sou romântico, mas contigo não terei compaixão. Vou lançar uma moeda e te obrigar a apanhar sem fazer essa posição. Yo, Evan, você é magro, puro. Não tens capacidade de fazer apanhar moeda. Se nem choque, não consegue puxar. Yo, Evan, você pra mim não é um homem, você pra mim é uma menina. Vai brincar com uma de cachilha, bruxa, vai entrar no dicionário do grupo do Sweet Girl. Yo, sou cheiro assistir, sou cobrador, sou transportador. Vou lançar uma barra fora na bunda do teu telefone, só vou deixar com problema de carregador. Já que tu te disse, te armas o fudido, vou fazer cada um por si, Deus, pra que não é preguiçoso. Você vai tratar a Marilene, eu vou trabalhar com a Niloca. Diagas, a vitória é minha, pode queixar ao Yang, vou levar também a Diorfa, vou te deixar com Binani. No todo movimento só sinto uma perepera, até desconfio que quem te escreveu foi Nani. Eu sou melhor do que tu admite, terrorista verbal, sempre que eu abro a boca, cuspo dinamite. Há quem diz que atualmente a tua mente se inspira na cona da tua mãe, pois a tua burrice também não tem limite. Evan, me permite, é o Anete Marilena preta e negra. Vou partir calma nesta batalha, me chamando de menino malandro. Nesta batalha nem com a ajuda de Zico, vamos embora, porque mano, Evan, já montou Pilari. Pilari? Eu vou te pinar, passo outro de burquê, de crânio, outros cortes de segurança. Segurança? Segurança de tua irmã, só porque ela ouviu que sexo fez com segurança, foi se meter com dois manos que jogam na GFOS. De Agas, eu vou te fuder o S aqui, e o S aqui vai ficar uma de testículos me aplaudir. Tô de pé pra aplaudir, ninguém da plateia esta massacre vai acudir. Vou tirar todos os dentes da frente, vou te obrigar a rir. Miúdo, traição já não me dói, Lore. Eu já vi uma corda chamada Fina, um ladrão chamado Salvador, até um com cara de xingono já é manhambane. Evan, traição já não me dói. Já vi um defume na maçanga dormir na cama. Ei. Já vi uma escura chamada Clara. Ei. Até um tioguendo como Diagas e MC. Uau. Essa merda aqui é nossa, tipo cerveja. Mesmo você ter inveja, o taco vamos dividir. Round 2. Yo, vocês não têm capacidade para me enfrentar. A primeira coisa que tem que pensar. Vocês são dois, eu sou o único. Tinha que passar a vergonha. E eu, seu desnutrido, mal nutrido, tu tomes mal. Agora tu vais levar os vermelhos que eu vou te romper para sua casa. Vai se dar mal. E eu, enquanto você, Lore, aguanta esse puto macaco magnífico. Até o gás trouxe bananas. Terei que te indignar nesse movimento. Tu terás uma capacidade, terás na capacidade, só para meter o meu dedo no teu bigão. O que tu faz ler vivo para mim não seria uma vergonha de circuncisão. Será uma barra de independência, para mim será um rumor. Será um senhor só para meter a minha bebida alcoólica já na cerveja de Moçambique? Tu és digno de aceitação, mas opa, que pena, porque você já tem uma bebida chamada Lore. Eu vou te castigar com muita eficácia. Até nas lojas eu não te aceito com o braço nele, porque você sabe o que eu tenho.
todos os registros de qualquer marca. Pessoas todos são tipo. São tipo de desolinianos quando estavam na guerra colonial. Agora vamos para o grupo Evan. 3 minutos. Último round. O nome de todos os negros. Round 3. Esse vamos ver para quê? É para Miranda e a Silvia. Boi, para lá de sujar nomes de rainhas do bairro com essas duas sujas que não banham. É, dá para aí de Norse. Relaxa, man. Eu não quero humilhar meu pênis. Eu sou o psicopata assumido, te falo isso sem receio. Você gostar da cona da tua filha e vou-la abandonar num passeio. Quando você pensar que tudo acabou, te mostro que é seu início. Quando pensar que tudo acabou, te mostro que é seu início. Eu vou misturar ranho com menstruação e vou mentir na sua filha que é de amo com maionese para ela comer. Yo, o teu pênis é muito estranho, mesmo com tantas... Yo, o teu pênis é muito estranho, mesmo com tantas vaginas de bancos a gente não consegue levantar. Este é um burro que quando a tua peta perdeu a originalidade, você lhe ajudou a procurar. Diana Augusta, sua sacana, você já não me engana. Antes de você ter essas mamas caídas, eu já era manhembana. Yo, eu quando até Gildo, antes de você ser pescador, eu era mergulhador. Mergulhava na dor, arrastava a tua pita no corredor e lhe comia no mirador. Yo. Já vos mostramos que nessa merda somos demais. Agora vamos romper na base dos pronomes pessoais. Eu não sou médico de paz, mas vou vacinar a tua carreira. As tuas mãos só vais rir tipo fechurunga com cão. Tu não chegas no meu nível bloco cimento sem querer falar dos outros materiais de construção. Yo, ele é tão punheteiro que já... Ele é tão punheteiro que já tem um blog no YouTube de baixar sabão. Nós somos melhores que vocês. Vamos fazer sangrar sem regras e vão até pensar que aceleramos a vossa menstruação. Vós são a junção da Jenny e a Mike. Por isso nessa batalha vão apanhar qualquer posição. Vocês vão perder nessa batalha. Eles vão perder nessa batalha porque nós arrancamos a bruxa e matamos uma langa e fasquina só para lhe deixar sem direção. Yo, essa merda aqui é nossa. Tipo cerveja. Mesmo vocês terem inveja, o Tago vamos dividir. Invadi Bagatti Alfredo, Roberto da Mercadoria. Só saí com Deus doce para dar nosso cunhado Júlio. Para nos dar a vitória. Atima, até cunhado duas não. Utarira, Hamunga, Ganga, Enu. Yo, invadi mercado novo, roubamos todas as bananas para dar nosso macaco chico. E nós aqui calado. Atima, um bafaganga na mais não. Utarira, Hamunga, Ganga, Enu. Invadimos padrão, roubamos 3 tabuleiros de rofai. Estamos aqui a comer. Vocês dois estão tipo duplo sentido, porque um é feio e o outro é feio. Vocês dois são iguais. Vocês são tipo a resolução de um mais um, vocês são aqueles traços. Vocês dois são iguais. Um vai morrer batendo na rocha lá que dupe, outro vai morrer fumando Bob Marley. Vocês dois são iguais. Você é escuro tipo a cona da tua mãe, outro é escuro tipo poço de chirunza. Vocês dois são iguais. Essa merda é nossa. Tipo cerveja. Mas você tem inveja, Otávio, vamos dividir. Quando eu digo diabo, se nessa batalha não vem me ganhar, mesmo você levar uma neve que é magrinha, eu vou ficar com esse gordo que nele louca. Mano, eu vou te mostrar que nessa cena lanço umas barras com pressão. Nenhum cão dessa merda me supera na composição. Mesmo na cama, eu faço o expoente fazendo papai. Eu faço um expoente fazendo a posição de papai e mamã. Você é burro quando você balizar trabalho, começa na conclusão e termina na introdução. Último round para o grupo de águas. 3 minutos, o meu todo vosso amigo. Eu só quero vos fazer que isto é rompimento. Daqui vocês vão sair com corrimento. Eu que sou vosso adversário nem tenho sentimento. Por isso vocês hoje vão ter o vosso vencimento. Entrarás nesse momento de água só ganhar esses jogos tipo da Frelimo, sempre botando vão ter esse vencimento. Porque eu vou me pôr uma linha na beira. Terás medo nessa participação. Se brigar comigo, eu vou evitar o seu corpo de tipo, eu formar o meu corpo potente. Terás que brincar comigo dessa zona. Porque eu respeito dessa plateia. Porque essa minha feliz família festa fantástica. E tenho amigos do modo Fernando que faz a vida afogada. Fox, deixa eu jogar esse frango. Yo! Falaste de foder a minha filha por lhe dar maçã, por lhe dar rolão, por lhe dar o quê? Meu irmão, nem o teu pai que nasceu, que até agora não sabe atrair a mãe dele. Até agora nasce bebês para aquecer comigo. Quem você é para vir o pé comigo?
Vê se vai para casa e procura o teu irmãozinho para poder romper com ele. Eu sou mais que ele. Romper comigo, meu irmão, nunca vais ganhar. Evan, ainda não certificaste que eu sou grande. Vou mandar aqui fechar com grades. Daqui tu vais sair com bunda grande, porque eu vou te fuder com esse meu pênis grande. Yo, Diagas, nem esse miúdo é visível, é tipo parede. Para de se repetir. Não. Esse mundo não é visível, é tipo parede. Hoje, eu vou ter uma mandioca. Terei que pinar esse mundo, e segundo vou ter matatas. De seguida, terei numa fase colonial. Só posso pegar essa mandioca, mas por fim, esses parecem antigos combatentes, meu nome é Zata. Eu, se eu não me mato, queres que eu te mato? Agora fique do outro lado, porque eu sou um grande guerreador. Fala para esses miúdos de que eu sou novo. Eu pedi para a senhora morrer você para ficar com todos os elementos químicos. Você é um neutral. Ele é global. Você só pode ficar de cima. Você nunca vai ser positivo. Fica deste momento que nem vou ter dessa aqui. Você para mim é um óbito. Terás que cair de uma faixa numa fossa onde meterei toda a faixa só para meter numa caixa. Nem terás Maria na bolacha como água com sal salgada lá no mar. Minha pita até gold. Falta William Fox. Choro, espero Fox. Pita é tão good. Quero William Fox. Tô na adrenalina. Aproxima, nigga. Quero ver todas as pitas. Já mexer bolinha.